Fala galera, o jogo de hoje é entre seleções e ninguém pode perder. Caso você ainda não saiba, eu sou o Thiago Leifert e falo da cabine de transmissão ao lado de Caio Ribeiro. Hoje tem Portugal contra Portugal. A FIFA recebeu outras 3 candidaturas europeias para a Copa do Mundo de 2018. Eu digo outras porque a Rússia faz parte da UEFA, né? Receberam também então da Inglaterra, tem a candidatura conjunta de Espanha e Portugal e Bélgica e Holanda. Já estava definido que seria na Europa pelo rodízio de continentes que a FIFA implementou. E aí eu acho certo, Thiago. O FIST Stadium foi inaugurado em 2013 para os Jogos Olímpicos de Inverno de 2014. Como não tem futebol nos Jogos de Inverno, a bola só rolou mesmo em 2017 por aqui. O primeiro jogo entre seleções aqui foi na Copa das Confederações. E a Alemanha sofreu para ganhar da Austrália. Acabou 3-2 para os alemães. Tá aí na tela como Portugal para o jogo de hoje. O esquema para hoje é o 4-4-2 conservador. Depende da segunda linha de meio de campo. Se esses três jogadores encostarem bem na dupla de ataque, o time pode chegar forte lá na frente. Essa é a escalação do time de Portugal. E eles vêm em campo no 4-1-3-2, que é chamado de 4-4-2 conservador aqui no FIFA. Um esquema defensivo, Caio. Thiagão, eu diria que o volante realmente garante mais força defensiva. Mas dá para ser ofensivo jogando assim também. Principalmente se os laterais forem fortes no apoio. E começa o jogo, mexe na bola. Portugal,